Olá, olá, meninos e meninas do sexto ano. Então vamos continuar os nossos estudos sobre o artigo, né? Sou o professor Wesley Fernandes dos Santos, professor de língua portuguesa do Instituto Marechal Malé. Então, por favor, peguem os seus livros didáticos no módulo 3, capítulo 7. Nós começamos a corrigir o praticando a partir da página 28. Esta é a página inicial do conteúdo, página 25, tá? Então, lá na página 28, nós começamos a responder o praticando, bem aqui, né? E então, respondemos a próxima página, depois ainda, no caso, a 30, né? E respondemos então até aqui, até o final da 30, certinho? Até aqui, ó. Bom, agora vamos dar continuidade na 31 em diante, tá? Temos aqui então, observem. 1. A garota leu poemas para os colegas e 2. A garota leu os poemas para os colegas. Mas o que que é isso, né, gente? Olha só. Vamos ver aqui na página anterior. Nós temos então. Essa daqui, na verdade, né? Nós temos o 7, no exercício 7. E então nós vamos ler novamente o caput aqui do exercício para entendermos o que que nós temos de fazer. A seguir, apresentamos alguns pares de frases. Em uma delas foi empregado o artigo definido e na outra não. Relacione as frases aos seus respectivos significados, explicando a diferença entre elas devido à presença ou à ausência do artigo. Aí nós vimos aqui nessa primeira e agora vamos para a segunda, tá? Nessa primeira ela se dedica todo dia à natureza, quer dizer que diariamente. Agora ela se dedica todo o dia à natureza. Então ela fica o dia inteiro se dedicando à natureza, tá? Então vamos para a próxima página, a 31, e temos mais duas frases, né? A garota leu poemas para os colegas. E temos a segunda frase. A garota leu os poemas para os colegas. Então temos aqui a presença do artigo, tá? E aqui não, tá? Então, o que que está então indicando cada uma dessas frases aqui? Qual é que indica que a garota leu poemas, quaisquer poemas, tá? Qual é que indica isso? Bom, essa daqui, né? A garota leu poemas para os colegas. Por quê? Porque você não tem a indicação da particularidade, né? Você está generalizando, tá aqui, ó. Indica que a garota leu, então, qualquer ou quaisquer poemas, tá? Agora, quando você acrescenta o artigo definido, você está falando de poemas específicos, tá? Então, o 2 indica que a garota leu poemas específicos para os garotos, tá? Os colegas. Na verdade, não os garotos em si, para os colegas, tá? Apesar de que garotos também indicam, né, tanto seres do gênero masculino como do feminino. Bom, vamos lá então, olha só. O que é que então essa questão quis demonstrar? Quis demonstrar o seguinte. Mesmo que você talvez não entenda por um total que poemas sejam esses, mas está indicando que dentro do contexto, né, no caso da garota e dos colegas, né, ela leu poemas específicos, certo? E quem indica isso é o artigo os. Numa frase ou num texto em que há essa indicação exata, então vocês entenderiam melhor, né? Aqui é porque realmente a frase está solta. Agora, 8. Que palavras podem substituir os artigos destacados nas frases abaixo sem alterar seu sentido? Então, nós temos aqui, né, R$ 2 a dúzia, certo? E nós temos B. Suas mãos estão sujas. Não, eu as lavei, depois de mexer na terra. Bom, então, quais, né, palavras então podem substituir os artigos, né, destacados nas frases abaixo sem alterar o sentido em si, tá? Nós temos aqui o artigo definido a no então singular e depois nós temos aqui o artigo no caso definido também as, só que no plural. Quais então aí podem fazer essas substituições sem, né, que haja então alteração do sentido? Então a palavra cada, tá? Não dá para escrever com isso aqui. Olha que lindo. Então tá aí, cada, que é um pronome, né, gente? Pronome indefinido. Então, R$ 2 cada dúzia, tá? E na segunda, no caso,
Questão aqui na B, né? Suas mãos estão sujas. Aliás, suas mãos estão sujas? Não. Eu lavei as mãos depois de mexer na terra. Esse as aqui pode ser substituído por minhas, tá? Porque o artigo nós aprendemos que indica, então, posse, né? Valor de posse, valor de, então, algo que aconteça em uma frequência, né? Entre vários outros valores, né? Que o artigo pode apresentar, tá? Neste caso aqui de posse, minhas. Tá aí. 9. Reúne-se com um colega, escolham uma das palavras a seguir e criem uma frase em que a palavra seja substantivada. Em que a palavra seja, então, substantivada. Ou seja, ela vai ser transformada em um substantivo. Para isso, ela não pode ser um substantivo. Nós vamos ver isso. Com a ajuda de um artigo definido ou indefinido. Caminhar é um verbo. Belo é um adjetivo. Amanhã é um advérbio. Tá? Só que agora nós vamos transformar essas palavras em substantivos. Por exemplo, caminhar. Você pode dizer o caminhar dela é muito belo, né? Você pode usar, então, o belo e o feio são características opostas. Você pode usar também ele. A jovem tinha um caminhar elegante. O belo é algo pessoal, né? Você pode dizer o amanhã. Não sabemos como será. Aguarde o amanhã. Vamos colocar aqui para vocês verem. Tá aí. As respostas. Ou seja, todos aqui foram transformados em substantivos, tá? O caminhar. Nós temos aqui um caminhar. É tanto que você tem aqui um adjetivo modificando o caminhar. Por quê? O verbo caminhar não pode ser modificado por um adjetivo de forma nenhuma, né? O belo é algo pessoal. Observe que o verbo aqui se refere ao substantivo belo. Ué, mas não é um adjetivo, professor? Sim, mas aqui foi transformado em substantivo por causa do artigo aqui, ó, que o substantivou, então. E assim por diante, tá bom? É assim que funciona, então. Vamos agora começar o para fazer em casa. Temos aqui, então, um. Vamos ler, então, os comandos, ler, né, o texto, para depois respondermos às perguntas. Leia a anedota e preencha a lacuna com o artigo adequado. Um rapaz, temos aqui o artigo indefinido, tá? Estava passeando com seu cachorro quando um homem lhe perguntou: De que raça é? É um policial. Pois sabe que não parece nem um pouco. Porque é da polícia secreta, respondeu o rapaz, tá? Por que então se usa o artigo definido? Você sabe de que rapaz se trata especificamente falando? Complicou, não é? Então, beleza, vamos lá. 2. Explique o emprego do artigo na atividade anterior. Este artigo definido, tá? A questão é que o artigo aqui, ele já havia sido usado, o artigo indefinido, porque você não conhece em si, não sabe de quem, né, se trata. Um rapaz. Só que você já inseriu o rapaz na história, você já tem algumas características dele, ele está passeando com o cachorro, ele falou sobre de que raça é o cachorro, né? Então você já conhece em si o rapaz. Ele já foi mencionado. E na segunda ocorrência sobre o rapaz, né, sobre o ser específico, que já, então, na primeira vez foi apresentado de uma forma indefinida, na segunda vez você tem que usar o artigo definido. É assim que funciona, tá? Então é a definição do ser. Deixe-me colocar a resposta aqui para vocês. Tá aí. Foi utilizado o artigo definido o, porque o rapaz já havia sido mencionado. Vamos para, então, a última página. Aí temos aqui. De acordo com o sentido do texto, preencha os espaços com termos formados pela contração de uma palavra com um artigo. Exemplo: D mais O é igual a do. Tá? Então, existem junto da fonte. Certinho? Por quê? Porque fonte é um substantivo feminino, então ele, né, vai logicamente receber um artigo definido feminino, tá? Junto com a preposição de mais a fica da. Então, da fonte. Crescidas à luz ou luar. Então, você vai acrescentar o de mais o. Então, é igual a do. Então, crescidas à luz do luar. Temos aqui esta outra, né? Duas árvores defronte da janela, porque a janela e defronte
de fronte de alguma coisa. De mais é igual a da. Então, da janela. Apesar de que aqui, né, foi o primeiro, eu não apaguei nessa sequência. Temos aqui: nasceram do mesmo chão. De noite são tristes como. Aí nós estamos aqui então. Esse do é mesmo chão, o chão. D mais U igual a do, tá bom? E agora aqui sim, da janela. E existe aqui a última, né? Quem morre do coração, tá? D mais O, porque o coração, você tem que usar o artigo definido, o, porque o substantivo aqui é definido, né? E masculino, tá? E singular. Então, D mais O, do coração. E assim nós finalizamos então os nossos estudos sobre artigo no livro, mas nós vamos tratar de algumas questões importantes aqui sobre o artigo, né? Num arquivo que eu vou enviar para vocês. Então existe aqui a diferença entre o artigo, a preposição e o pronome demonstrativo, tá? Então a letra A, especificamente falando, a O também em alguns casos, tá? Ela pode ser um artigo, pode ser uma preposição ou pode ser um pronome demonstrativo. Vamos ver, olha só. Se for um artigo, vai vir à frente de um substantivo ou de uma palavra substantivada, acrescentando o quê? A noção de gênero, né, e número, tá? Tá aí. Acrescentando, né, a noção de gênero ou número ao substantivo. Conheci a menina, substantivo, aqui você tem um artigo, tá, que vem à frente desse substantivo acrescentando ao substantivo menino, menina, aliás, as noções de gênero e de número, certo? Pode ser também uma preposição. Aí vai vir à frente também de substantivos, mas sem concordar com o substantivo em gênero e número, tá? E também vem à frente de verbos, tá? E geralmente ela é pedida, né, essa preposição, ela é exigida pela palavra que vem antes. Pode ser um substantivo ou um verbo. Então vamos lá, olha só. Eu me refiro, quem se refere a alguém, a meninas. Observe que aqui está no plural e o a está no singular. Então não há concordância. O artigo tem que concordar com o substantivo em gênero e número. Já a preposição não concorda com o substantivo em gênero e número. Tá bom? Assim é uma preposição. Eu vou a pé. Pé é masculino e o a aqui, né, é uma preposição. Não podemos dizer que é feminino, mas no caso o a, né, não vai concordar em si se você pensasse que seria, né, então um artigo, tá? Porque aqui é o substantivo masculino, teria que ser o, né? Eu vou o pé, não dá certo, né? E uma forma de você então substituir, né, para achar se a resposta se é uma preposição, um artigo, substitui pelo artigo masculino. Vou ao pé. Não dá. Agora, eu conheci o menino. Agora deu certo. Tá? Beleza. A vida não se resume a fazer. Olha na frente de verbo aqui, né? A fazer uso de redes sociais. Então, à frente de verbo, não há uma combinação, né? Então, é preposição. E por fim, há também o pronome demonstrativo, aquele que você aponta, você demonstra, ó. Eu quero uma coxinha bem grande. Eu quero a da esquerda da estufa. A da esquerda. Esse a não é preposição, este a não é artigo. É um pronome demonstrativo que substitui a palavra coxinha. Eu quero a coxinha da esquerda. Eu quero a da esquerda. Certo? O menino ali é bem inteligente. Qual? O de blusa, olha só. É branca e azul. O. Substitui um menino, não é um artigo, tá? Não é uma preposição, é um pronome, então definido, demonstrativo, aliás, desculpem, pronome demonstrativo, tá? Bom, a vida dos que praticam coisas boas é satisfatória. Dos vai ser o de mais o pronome demonstrativo, né? Os, tá? Ou seja, na verdade, pronome demonstrativo o aqui, tá? Ou os. Certinho? Beleza. Então, também pode haver, né, essa junção da preposição de mais, no caso, aquele ou aqueles, né? Então, essa é mais uma, né, situação importante do artigo, um conteúdo, né? Além, então, de todas essas situações que nós já vimos, né, nós temos aqui também a combinação, né, mais, de forma mais completa, né, do que o livro. Tá? Todas as combinações aqui. E além das combinações, existe o que nós chamamos de fusão, né? Que é a junção de dois, no caso, as, que vai ser o A,
preposição e o a, no caso, artigo, e vocês vão observar o seguinte, que vai haver, então, o uso do acento chamado grave, tá? Então, é o uso de dois as em si, tá? Por exemplo, eu vou à escola. Seria eu vou. Quem vai a algum lugar? A, aquele lugar, a escola. Você vai a algum lugar, aquele lugar, a escola. Nós temos o artigo definido aqui, que vem à frente do substantivo definido feminino, escola. E o a, que é exigido pelo verbo que vem aqui anteriormente. Quem vai a algum lugar. Só que nós não podemos usar assim. Na língua portuguesa, você tem de fazer a fusão. Tá aqui, a fusão se dá dessa forma. Tá? Além disso aí, nós temos também a combinação, que então é a junção da preposição a mais o artigo o. Tá? Eu vou ao colégio. Tá? Então, você tem aqui a preposição a e o artigo o. No caso do artigo a, aí existe a fusão, como está aqui. Ó. Para você identificar se há a preposição ou não, substitua pelo masculino, quando então o nome estiver no feminino. Tá? Eu vou à escola. Será que é a preposição mais artigo aqui? Eu vou ao colégio. Então tem, né? Porque tem o a e o o. Aí, no caso, o a, preposição, e o artigo. Agora eu chamei a menina. Será que tem preposição junto com o artigo? Eu tenho que colocar o acento grave formando a crase. Olha só, eu chamei o menino. Não tem o a, né? Então, você simplesmente, né, não coloca a preposição. Certo? Não existe a fusão, então. Então, estão aí todos esses conteúdos que nós já, no caso, aprendemos. Tá? E em si, vocês vão ter este arquivo aqui que explica de uma forma mais completa. E para a próxima aula, eu vou exigir a produção deste exercício aqui. Vocês vão responder a este exercício que eu vou enviar para vocês. E aí nós vamos corrigir na próxima aula. Tá? Beleza, então. Então, tchau, tchau e até lá.